Olha essa aí, room. Essa varanda. A parte dessa varanda. Ó. Agora desse onde ali, né? Se tem. Ó. Parte do que é a sua, como vai desse lá, barco. Ah, então, da parte dentro dessa, ó. Parte dessa, ó. A sua, como é que é a sua, como é que não falta pra mim. Ó. Esse é um jogo. Ok.
Right, it's a labor. Look here, see what I know. Right, boss, everything we got. Oh. I'm on the road to riches, driving by ya. Why these niggas wanna pop my tires?